Baterista. Olha, aí está Pocoyo. Vejam, ele está... O que ele está fazendo? Olá, Pocoyo. Oi. Será que alguém aí consegue ver ou ouvir o que o Pocoyo está fazendo? Bateria! Ele está tocando bateria. Exatamente! Ele está tocando bateria. Está saindo um som legal, não é mesmo? Sim, a bateria é um instrumento fantástico. Caramba! Sim, o som está bem alto, Pocoyo. Sim, bem alto mesmo, Pocoyo. Pocoyo! Pocoyo! Sim, bem... A bateria é bastante... Bateria! Alto! Sim, alto. Talvez você possa... Pocoyo! Meus amigos! Eu acho que a sonequita estava tirando uma soneca. Eu não acho que ela queira ouvir o som da bateria agora. Nem tocar, pelo que parece. Aqui está Ellie. E como ela dança bem. Ah, oh, minha nossa. Você está bem, Ellie? Pocoyo, eu acho que a Ellie também não quer saber de bateria agora. Ela está dançando. Pocoyo, acho que o pato também não quer tocar bateria. Ah, Pocoyo, espere. Eu acho que o Pocoyo ficou um pouco triste.
Pocoyo! Pocoyo! Eu sei que você queria tocar bateria, mas às vezes, nem todos querem brincar da mesma coisa que você exatamente na hora que você quer brincar, entende? Mas talvez, se você esperar um pouco e perguntar para eles mais tarde, quando eles acabarem... Sim, eu sei, Pocoyo. Por que você não toca um pouco agora? Você não vai atrapalhar ninguém por aqui. Quer dizer, não tem ninguém para ouvir o lindo som. Oh, veja, Pocoyo. Pocoyo, posso te interromper um instante? Eu acho que os seus amigos querem tocar bateria agora, Pocoyo. Ali, Pato, bateria. Sim, bem, como dizem por aí, coisas boas, ou neste caso, coisas barulhentas, acontecem com aqueles que aprendem a esperar. Um viva para Pocoyo! Até breve!